Cirelli Reciclar. Reciclagem de plásticos. Estamos a serviço de deixar o planeta mais limpo e saudável para as futuras gerações. Transformamos o resíduo industrial de embalagens descartadas em insumos para reutilização na indústria de plásticos, com diversos materiais e em grande quantidade. A Cirelli Reciclar surgiu da observação de seu fundador, de sua inquietação, ao ver a nuvem de fumaça que exalava da queima dos resíduos de uma indústria local. De sua mente criativa, que pensava de forma incessante, ao ver aquela cena quase apocalíptica. Deve ter uma outra forma de se fazer isso. Este material deve servir para alguma coisa. A partir desta indagação criativa, colocou-se em ação ao pedir para o fabricante uma amostra, que prontamente foi disponibilizada. Afinal, era lixo a ser incinerado. Aí começou a verdadeira saga da Cirelli Reciclar. Começou a desenvolver máquinas e métodos a fim de separar, moer e máquinas que lavam e purificam em autêntica alquimia. Estava começando a heróica jornada de uma família em torno de um projeto de vida. A jornada, que começou há quase 20 anos, está longe de terminar. Possui agora várias plantas, estruturas físicas, máquinas e dezenas de colaboradores. A Cirelli Reciclar, rumo ao futuro, com a consciência e a certeza que neste planeta azul e solitário haverá sempre uma necessidade, a de recriar.